Eu sou suspeito em falar sobre este livro, como é óbvio, não é? O Purina para a Cova nasceu de um trabalho de investigação da minha parte, como jornalista, e ao pegar numa pontinha que me foi dada a conhecer, eu daí fiz a investigação. Faço uma pergunta. Já se imaginaram enclausurados ou enclausuradas durante 22 anos? Imaginem como é que saem dessa clausura numa fuga quase impossível e como é que encontram o mundo real cá fora. Passaram 22 anos. Houve evolução no mundo, não é? em todos os parâmetros. O que é que vamos encontrar cá fora? Como é que ela se dirige? Ela não sabe onde é a casa dos pais. Ela não sabe onde se há de dirigir. Felizmente aparece uma Florência Pascal, uma portuguesa. Não vou contar mais nada sobre o livro, mas senão já estou a esticar. É realmente uma história muito bonita. É muito bom, claro, para poder cimentar o meu livro, e é o meu quarto livro, cimentar o meu nome, para que ele fique conhecido no mercado. Não é que eu gosto muito das primeiras linhas, das primeiras figuras. Há quem me chame modesto e irritante, como foi a Manuela Moura Guedes. Se ela estiver por aí, avaliza aquilo que eu estou a dizer. Bom livro, Purina para a Cova. Só digo uma coisa. Acreditem em mim. Façam a leitura e depois digam qualquer coisa. Aceito, não está aí o livro de reclamações? Penso que sim. Se porventura não gostarem, há o livro de reclamações e depois a FNAC e a Chiado devolvem o dinheiro quem disser assim, não, fui ludibriado, fui enganado. Não é por acaso que eu tenho na família, praticamente, tenho ali o meu primo, um primo irmão, Joaquim Guerra Maneta, advogado, crescido advogado do nosso país, que me defende nestas situações. Agora, uma coisa é facto, e aproveito esse ensejo, uma coisa é facto, este livro é polémico.